Eu sabia que precisava. Até ser linda. Eu provei, acabei de provar. Que isso? Essa bomba, Pedro. Bomba de cheddar gostoso. É o quê? Bomba de cheddar gostoso. E esse? Nossa, que bonito. O meu é vermelho. Ai, que gostoso. Bom? Pedro vai tentar comer. Ai, eu gosto dessa música. Você já comeu, amor? Ai, que linda. Acho que eu vou ficar aqui gravando até a música acabar. Curtiu? Você não comeu ainda? Não comeu ele? Você dá um pedaço pra mim? O cheiro tá gostoso. Caraca, que bolão. Tira a mão. Meu, pode não. Como chama? Doutor? Estranho. Pra eu anotar. E o seu? Butano. Butano. E o meu? O meu é o The Flash. Caraca. Ai, delícia. Você não viu? Sério? Aqui, daí que eu como tudo. Coloca aqui no meu pra comer. Não. Ah, isso aí, suja aí. Vai cebola caramelizada? Não. Cebola o quê? Anéis. Anéis de cebola? Caraca, que delícia. Coloca no meu. Daí um pedaço pra mim. Ah, ainda tem a sobremesa. Eu também tenho sobremesa, ó. Troca. Por que você